Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 Collection, edição número 15, que é a Ferrari 500 F2, que Alberto Ascari pilotou no ano de 1952. Indo ao fascículo, logo no início aqui, falando sobre o primeiro campeonato que a Ferrari conseguiu na Fórmula 1, né, que foi no ano de 52. Né? E com um carro de Fórmula 2, né? Que eles aproveitaram o regulamento, né, mais permissivo, e resolveram competir com um carro de Fórmula 2 que tinha um desempenho bem melhor em relação aos Fórmula 1 regulamentado na época, né? Momentos de 1952 aqui uma foto em que Ascari está liderando a corrida. Eu não sei precisar qual o grande prêmio que é, mas mostra aqui Ascari liderando o pelotão, né? Os dados da 500 F2, ela conseguiu, ela estreou no Grande Prêmio de Bari, né? Foram 15 corridas que ela disputou, sendo 14 vitórias, 13 pole positions e 13 voltas mais rápidas, né? Um carro bastante superior em relação à concorrência, né? Pelos resultados que eles conseguiram, né? E outros momentos aqui, né? À esquerda, uma foto do Ascari, né? E ainda no comentário, dizendo ele ser filho de um corredor também, né? O Antonio Ascari, né? Que correu na década de 30. Né? E aqui a largada do GP de Monza, né, na Itália, uma primeira fila toda Ferrari, né? E outra aqui, a foto da direita, Ascari pilotando esse carro, né? Vendo momentos aqui, né, o Ascari recebendo a ajuda dos mecânicos, né? E outros momentos também, né? Na foto da esquerda, ele fazendo uma curva em Monza, né? Ao centro, em Modena, né? Em algum treinamento, provavelmente, né? E à direita aqui, aqueles momentos de celebração, né, que os pilotos costumavam participar, né, festas e coisas afins, né. A parte central, que é o pôster, né, é um momento dele em box, né. Pela foto parece ser muito Monza, né, o estilo dos boxes e tudo mais, né. Então ele tendo todo o assistência mecânica aqui na parte de box, né? Falando mais sobre Alberto Ascari, né? Aí fala que o oriundo de Milão, né? Nascido em Milão, e a 13 de julho de 1918, né? Filho de corredor, né? O pai também foi corredor também, o Antonio Ascari, né? E na carreira dele, né, ele estreou no GP de Mônaco de 1950, né? Foram 32 provas disputadas, sendo 13 vitórias e 5.973 quilômetros na liderança, 14 pole positions, 13 voltas mais rápidas e 17 vezes no pódio, sendo campeão duas vezes, em 1952 e 1953. Ao todo, na sua carreira, ele fez 107.64 pontos, do total de 140.64 pontos, né? A carreira dele foi curta, né? Ele sofreu um acidente quando ele treinava em 1955 no autódromo de Monza, pela Lancia, né? Na verdade, não era para ele treinar, mas parece que de última hora ele resolveu pegar o carro e acabou sofrendo um acidente fatal, né? Aqui nessa página, Ascari, só que não fala que pista que é, né?
E aqui novamente comentando que é filho de Antônio, Antônio Ascari, né? Na parte de equipe, né? Falando na parte da Ferrari, né? Foram 27 grandes prêmios disputados pela Ferrari, sendo 13 vitórias, né? 13 pole positions e 11 voltas mais rápida e 17 vezes no pódio. Naquele ano de 1952, Ascari foi campeão com 36 pontos, seguido de Giuseppe Farina com 24 pontos e Piero Taruffi de Ferrari também com 22 pontos. Esses foram os três melhores colocados daquele ano. Nessa foto aqui vemos Ascari com Giuseppe Farina, né? Uma dupla bem forte, né? Bem experiente, que levou a Ferrari rapidamente ao topo na categoria, né? Uma foto aqui à esquerda, o GP da França, né, de 1952, antes da largada. Na foto central, é o mesmo grande prêmio, né, o mesmo GP da França no final, né, no caso, né. E à direita aqui, ele com Enzo Ferrari, né. Um raio-x do carro, né. Falando sobre o tamanho, né? O tamanho era reduzido, né, em relação ao Fórmula 1, né? E o chassi, né, por ser um chassi de Fórmula 2, ele era mais leve também, com um tanque de combustível grande, até para o tamanho do carro, né? O motor 4 cilindros, que rendia 185 PS a 7.500 RPM. E a suspensão... falando o tipo da suspensão que o carro usava, né, o W Wishbone, né. Esse carro, ele tinha um motor de 1984 centímetros cúbicos, né, um 2.0, que rendia 136 kW ou 185 PS a 7.500 RPM, né. Por litro, né, ele dava 93 PS por litro, né? Era um motor com duplo comando de válvulas, né? Duas válvulas por cilindro, carburação Weber, né? Dupla carburação. Que mais que fala? Um câmbio de 4 marchas mais ré, né? 150 litros de tanque, rodas de 16 polegadas na frente e atrás, né? Ele tinha 560 quilos de peso, e não informa os números finais do carro, de 0 a 100, 0 a 400 e 0 a 1000, né? Aqui uma foto abaixo aqui falando do carro que deu bicampeonato, né, no caso, né, ele, além de ser campeão de 52, 53 também ele foi campeão pilotando esse modelo, né? A próxima edição da Ferrari F1 Collection será a 312 F1 de 1968, que o Jack Hicks pilotou, certo? Eu vou dar um corte na câmera aqui e voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, essa coleção da Ferrari F1 Collection é aquela que me animou muito em fazer na época, porque eu iria receber apenas os modelos de competição, né? Os modelos que competiram na Fórmula 1. Então, logo de cara, logo nas primeiras edições, recebi uma baratinha dessa aqui, ainda mais campeã, né, de 1952, para mim foi o máximo, né? O detalhe do carro impressiona. Ela tem o painel aqui com um enorme volante, né, que era comum na época, né? As rodas também, né, elas são muito grandes, né, e realmente animou. Essa numeração aqui é a numeração que foi usada no GP da Alemanha de 52, né, é uma prova inclusive vencida por ele, né, então ela tá muito bonita mesmo, né. É só uma pena que não tem um piloto, né. Eu tô procurando na internet, né, a versão de 1953, que na verdade vai ser só esse carro, né, com alguma numeração diferente, e tem uma que vem inclusive com piloto, né, colocado, né. Vamos ver se mais pra frente eu consigo adquirir ela em minha coleção para ficar na parte de campeões mundiais, né. Os detalhes impressionam muito,
né? A parte de suspensão está muito bem feita, os freios, a tambor, né? Aparece bem mesmo no carro, né? As rodas, ela tem a marca do fabricante, né? Que é a Engelbert, né? Enfim, os detalhes são muito precisos mesmo, muito perfeitos mesmo, né? Tá valendo muito a pena mesmo ter essa coleção aqui, né? É isso aí. Espero que tenha gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessas e outras coleções. Continuem acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.